Olá pessoal, para vocês, boa tarde, eu apresento para vocês a Julie, essa é a Julie, ó. Essa é a Julie, pessoal. Julie, olha aqui pessoal, Julie. Essa é a Julie, pessoal, a minha cachorrinha, ela adora. Olha pra vocês verem uma coisa, vocês já viram, pessoal, hein pessoal, uma cachorra comer bolacha de água e sal moeda no leite? Não, isso é incrível, ela come até seca, viu? Tanto faz como molhada de seca. Vou dar uma seca pra vocês verem, ó, seca lá, ó. Ela foi lá pra fora, vai lá comer, ó. Ela foi lá pra fora, pra comer. Ela tá comendo. Viu, pessoal? Dá uma pausa aqui um pouquinho. De novo. Acabou de comer, certo, pessoal? Agora, pra vocês verem, agora eu vou molhar no leite, ó. Vou molhar no café com leite aqui, ó. Molhando, ó, pra vocês verem lá. Também pra como dá pra molhar. Então, ó, molhei. Tá molhado, ó. Café com leite, vou dar pra ela, ó. Vou dar pra ela, ó. Ela adora, ó. Olha pra vocês verem a coisa. Olha como é que ela come gostoso, né? Eu falei, eu vou filmar pro pessoal ver, que eu acho que eles nunca... Se eu contar, ninguém ia acreditar, né? Então, pra vocês verem. Né? Eu prefiro filmar pra vocês verem. Pra vocês verem o quanto essa cachorrinha ela é magnífica. E sem contar também que ela come biscoito recheado, viu, pessoal? É, também. Ela come esse biscoito de água e sal e também come biscoito recheado. Ela comeu, tá vendo? Mais uma. Eu já dei bastante pra ela, deve estar cheia já, pessoal, viu? Pra vocês verem, então essa é a Julie, né? Eu sou o Paulo, sou de Franca, tá bom? Filmei pra vocês verem o quanto essa cachorrinha é magnífica. Boa tarde a todos.